Nathan Villa. It's hard, bro. Airan, eu tô ali, levou perigo ali, bateu no chão. Roubou ali o Airan. Aí acabou que entra com o Airan. Aí ele falou: vocês. Lucas citou o Airan. Eu ia ali com o Emerson e voltou com o Lucas. Volta com o Airan. É que entrou agora no segundo tempo. Airan. Airan com o Negueba. Negueba com o David Coyol. David Coyol com o Airan. Airan tentando lá o Alcides. Olha a boquinha com o Pirambu. Nathan Villa. It's hard, bro.